Aqui com o Júnior da Montana Vermelha. A gente veio domingo aqui pra Araçariguama gravar um vídeo aqui, fazer um bembolado muito louco. E aí, o que tem que falar dessa Montana? Então, minha Montana é uma Montana Conquest, ano 2010. Suspensão ar da Castor. Foi instalada na garagem 107, em São Roque mesmo, lá na oficina do Digão. Tô começando a retrabalhar de novo agora na suspensão lá no Cupim. Ouviu, Cupim? Isso aqui já é pra você já, ó. Quero meu carro baixo, entendeu? Quero encostar no chão. Já fiquei indireto pra você já. Aproveitar aqui já. Porque tá me enrolando, né, Cupim? Pra baixar meu carro. E as rodas é 17, AX. Tala 6. Pneu 6540. Ando dia a dia baixo. Levanto nunca. Porque assim é a rotina minha. Quer mandar um salve pra alguém aí? Essa posição aí. Mandar um salve aí pra galera da Imperidal, lá de Araçariguama da Serra, camarada meu lá. O pessoal de São Roque, todo mundo, parceiro meus aí, que sempre estão do meu lado lá ajudando quando precisa. Pra oficina do Digão lá, quem precisar mexer carro turbo, mexer na suspensão a ar aqui da nossa região aqui, indico o cara pra caramba. Garagem 107, o nome do dono lá é o Digão. Gente fina pra caramba. Suspensão também, indico o Cupim. O cara merece. E mandar um salve também aqui pro Eric. E nice. Deu essa oportunidade de estar filmando meu carro aí. Cara, gente fina pra caralho. Tem nem que reclamar do cara. Vídeo top. Imagem, foto, na questão de foto também, o cara manja pra caramba. Eu vou chorar, cara. Assim eu choro. O cara tá quase chorando aqui. Isso que eu nem tô dando chaveco nele ainda. Nem começou ainda. Olha, e agradecer a todo mundo que tá do meu lado aí. Meu pai, minha mãe, minha namorada. Pessoal que tá dia a dia comigo aí, que sempre tá dando uma força pra mim. E é isso aí, galera. O que importa é andar abaixo mesmo, não importa como. Isso é o gosto de todo mundo. E bola pra frente aí. É isso aí. Tem um cara ali em cima ali que ficou meio com ciúmes que não recebeu o beijo. Manda um beijo pra ele. Dá um beijo pro Castellani aí. Tá ajudando uma força pra nós aí. Valeu. E aí, Júnior, o que tem que provar que o pessoal tem que fazer agora aí? Agora é simples. É só se inscrever no canal. Vai estar aí também aí na descrição do vídeo aí a página dele no Facebook, o canal dele no YouTube. E bora aí, galera. Vamos dar uma força aí. Que é assim que a gente tem que ser. Dia a dia batalhando pra gente conseguir crescer cada vez mais. É isso aí, demorou, tamo junto, galera. Falou, salve.